Boa tarde, galera. Beta Explorer, novo modelo, mais um projeto executado da Transalp 750. Não tem como pegar o fim de curso batendo para a lama, ficar para cima. Protetor de motor lateral com pedaleira reforçado. Aí no protetor de motor foi feito protetor de cárter. Tem uns braços de reforço que vai lá dentro. É isso aí, galera. Ficou top. Só aqui na Beta Explorer mesmo, né? Um projeto desse. Aí, ó. Coisa linda. Reforçadaço. O braço vai ali dentro. É isso aí, ó. Aí, ó. Aqui tem uma travessa que segura um ou outro, reforça na pancada e já prende protetor de cárter. Isso aí, ó. Mais um projetinho da Beta Explorer. Beleza? Gabarito já tá pronto. Só produzir.